muito boa noite. 25 de janeiro, aniversário da nossa querida São Paulo, a cidade de São Paulo, 467 anos, é isso? E hoje, 20 horas, a nossa Hora do Consumidor aqui na TV Web, tudo Praia Grande e Litoral. Você sabe, além deste programa, nas edições anteriores da Hora do Consumidor, a gente já falou de muito tema e temas que vocês sugeriram, inclusive, passagens aéreas, espetáculos, eventos, troca, direito de arrependimento, vício, defeito, oferta, cobranças, práticas abusivas. Já tem lá um monte de programa para você ficar sempre bem informado. Não está acompanhando ao vivo? Depois tem lá no YouTube, tem nas outras plataformas. Enfim, você só não assiste se não quiser. Olha aqui, perdeu algum programa? Acesse tudopraiagrande.com.br, assista aos programas que já foram exibidos anteriormente, né? Fora isso, tem as demais plataformas, porque aqui, essa TV, essa Web TV, é multiplataformas, né? Assista ao vivo a nossa programação pelas redes sociais, Facebook, YouTube, Periscope, olha lá, sempre falo errado essa aqui, depois o Tata vai me corrigir, Twitter, site, aplicativo, é só você buscar TV Tudo Praia Grande e Litoral. Hoje o nosso tema é muito interessante, um tema muito importante, 47 milhões de pessoas, para ser mais exato, 47 milhões e 200 mil pessoas, 47 milhões e 200 mil brasileiros têm plano de saúde e sempre passam, ou têm alguma dúvida também em relação aos planos de saúde. Hoje eu quero aproveitar para trabalhar esse tema com vocês, esse assunto, e falar aqui dos problemas mais comuns, mais frequentes, mais corriqueiros, que acabam trazendo essa demanda aos órgãos de proteção e defesa do consumidor, ao próprio Poder Judiciário, né? Esse tema, questão envolvendo plano de saúde, diferentemente de outros temas, que de certa maneira até pode aguardar, não é nada tão urgente, né? Ah, comprei a passagem aérea, quis cancelar, me cobraram a multa, ou quis mudar, não pude, enfim. É alguma coisa que sempre se resolve economicamente, né? Financeiramente, você encontra a solução. Bom, então eu vou comprar outra passagem, depois eu vou cobrar essa da companhia aérea, ou eu não vou me hospedar, vou deixar esse valor como crédito mais adiante. Sempre se encontra uma solução que não precisa ser imediata. Por isso que muitas dessas demandas, de fato, chegam, né, às plataformas que acabam intermediando essa disputa, ou que acabam registrando e absorvendo essas reclamações, enfim. Agora, quando a gente fala de saúde, em muitos casos, não há tempo a perder, né? E a pessoa não pode esperar. Vamos imaginar aqui alguém que tem uma cirurgia negada pelo plano de saúde, a cobertura não atendida pelo plano de saúde. Se esse consumidor, se esse paciente for aguardar o trâmite normal, pode ser que ele, depois que tiver a resposta, a solução do problema, já não esteja mais aí, né? Já pereceu, faleceu, enfim, não adianta mais agora ser realizada aquela cobertura, que a pessoa não está mais em vida, né, aqui conosco. Então, nesse caso, nesse segmento específico do mercado de consumo, a gente tem um diferencial que é, muitas das vezes, ou na maioria das vezes, a supressão, a retirada da esfera administrativa, da instância administrativa. Eu, quando falo aqui em instância administrativa, vou começar a trabalhar esse tema com vocês, fazer o nosso bate-papo aqui, sempre aguardando também participação, perguntas, dúvidas, curiosidades de vocês, mas quando a gente fala desse assunto em especial, nós temos a supressão da via administrativa, né, do procedimento administrativo, mas não necessariamente a supressão do contato com o fornecedor. Né? Dizendo de outro modo, é interessante que o consumidor, o usuário daquele plano de saúde, ele estabeleça contato com os canais da sua operadora de plano de saúde. Né? Às vezes, o que ele faz é, dos canais SAC, ouvidoria, né, 0800, lá, dos canais ele já passa para a ação judicial, tudo bem. Mas,
tentar, não é, ou ao menos entabular essa via de diálogo com o prestador de serviço, sempre é uma medida interessante. Para casos que podem esperar, que não sejam aqui relacionados à saúde, ou até mesmo para casos que não possam esperar. Aliás, né, quando a gente fala, ah, mas não pode esperar, tem que ser rápido, um dos pontos também é essa negativa, né, essa recusa. Como é que eu vou direto para o Poder Judiciário, imaginando aqui, se eu não tenho nem essa negativa, nem essa recusa por parte da operadora de plano de saúde, do prestador de serviço? Então, é necessário que um mínimo de elo aqui se estabeleça, de diálogo se estabeleça entre as partes. Mas, pessoal, quando a gente fala aqui de plano de saúde ou, né, num cenário mais abrangente e genérico sobre saúde ou direito à saúde, a gente não pode esquecer, primeiro, que esse direito concedido e conferido não aos 47 milhões e 200 mil brasileiros, mas aos 211 milhões, né, 211 milhões e meio de brasileiros, é um direito que alcança, que engloba todos. E se é um direito dos cidadãos, né, dos brasileiros, é, ao mesmo tempo, um dever do Estado. Né? Aliás, acho que está lá no 196 da Constituição, para quem tiver interesse. Depois, olha lá, se eu não estou ruim de memória aqui, no 196 da Constituição Federal, a gente tem saúde, é um direito de todos e dever do Estado. Né? Então, aqui a gente tem aquele direito-dever, direito da população, direito dos brasileiros, dever do Estado. Quando a gente fala Estado, aqui, poder público, né? Então, União, Estado, Distrito Federal, municípios. Tanto é assim que a gente tem uma estrutura relacionada à saúde presente nas três esferas de poder. Né? Eu tenho o Ministério da Saúde, eu tenho a Secretaria de Estado da Saúde, eu tenho as diretorias regionais, né? Eu tenho toda uma estrutura no poder público para tratar da saúde, como eu tenho no município, né? Eu tenho rede de hospitais municipais, aqui em Santos, a gente pegar, tem o Hospital dos Estivadores, tem as UPAs, tem o Hospital da Zona Noroeste, enfim, você tem uma rede também de atendimento e uma estrutura no âmbito municipal, do poder público municipal, que conjuga esforços para tratar e para trabalhar, né, prestando aqui esse direito, o direito à saúde. Bom, então, se é um direito de todos, dever do Estado nas suas múltiplas esferas, o Estado, de certa maneira, presta saúde, oferece saúde, né? E aqui tem um atendimento universal, né? Porque para todas as pessoas isso está lá à disposição, né? Eu vou no posto de saúde, por exemplo, no hospital, né? Não me perguntam lá se eu paguei o IPVA, se eu paguei o IPTU, se eu quitei, né, algum tributo, enfim, não há essa correlação, é um serviço universal colocado à disposição e para ser utilizado por todos, como é a segurança pública, como são outros serviços públicos na essência. Bom, mas o Estado sabe também que mesmo tendo o Sistema Único de Saúde, mesmo tendo uma estrutura que guarda relação com todo o nosso país, há muitas, ou certas, vamos colocar assim, deficiências, né? Há certas deficiências. E nesse caso, o Estado legitima a iniciativa privada, legitima o particular a explorar esse segmento, que não é muito diferente, por exemplo, com relação ao ensino, né? A questão educacional também recai sobre as costas do Estado. Agora, o Estado permite que o particular explore esse serviço. A gente não tem escola particular. Eu lembro, né, na época dos meus pais, dos meus avós, quem aqui acompanha certamente ouviu isso, né, que o ensino público, sobretudo, não digo nem nas universidades, que ainda tem ali um ensino de excelência, você tem, né, as universidades públicas, federais, estaduais, liderando muitos dos indicadores, dos rankings, mas lá atrás, antigamente, você tinha o ensino fundamental, ensino médio, naquela época primário, ginásio, sendo melhor prestados pelo Estado. Era o inverso, né? Só ia para a escola particular aqueles que não conseguiam espaço, né? E não ficavam no Estado, porque a primeira opção, a prioridade, a preferência era
pelo ensino público. Isso, ao longo dos anos, foi mudando lá, enfim, e ao menos no fundamental, médio, se tem uma supremacia no ensino particular, mas o ensino público está aí à disposição. E nas universidades acontece, de certa forma, o inverso. Eu sei que o tema não é educação, então não vou enveredar por esse lado, mas só vou plantar uma semente aqui de reflexão para você que acompanha a Hora do Consumidor. A gente gosta muito de comparar com os Estados Unidos, ver como é que funciona lá. Lá é engraçado porque as universidades, né, elas são pagas, elas custam dinheiro, né, porque eles priorizam o ensino fundamental, né, a primeira infância, ensino fundamental, ensino médio. Agora, universidade, mesmo as públicas, ali você tem um gasto, né, você tem uma despesa, um investimento, e ainda tem aquela correlação com o esporte, né? Então, as universidades criam os times, né? Fazem lá todo bolsa para atleta, enfim, uma outra situação. Mas voltando aqui para o que nos interessa, o Estado, então, ele também permite que o particular explore aqui, né? Que o particular explore esse serviço com relação a levar saúde ou prestar saúde aqui à população. Talvez a gente veja um fenômeno interessante com relação à vacinação, né? Tem aqui, não é muito diferente do que já acontece com o calendário de vacinação e com a carteira de vacinação. Muitos pais, né, muitas pessoas, inclusive, eu conheço muitos, né, eu nunca fiz essa opção, sempre levei as meninas na policlínica, fez uso das vacinas na rede pública de saúde, mas sei de muitos pais que optam pelas vacinas em clínica particular. Tudo bem, ó, cada um sabe o que é melhor, enfim, o que prefere. Agora, em relação à Covid, né, que está essa briga pela vacina, Estado, União, Poder Público, de um modo geral, eu não vou me surpreender, e acho que a gente vai ver isso muito brevemente, que as clínicas particulares e os particulares ofereçam, lógico, mediante aqui pagamento, não é, a imunização por essa vacina. Vamos aguardar para ver. Mas, de qualquer forma, como nós temos aqui um direito de todos, dever do Estado, o Estado faz isso através do Sistema Único de Saúde e permite que os particulares explorem esse segmento, esse setor. Tá? Agora, o Estado, quando faz isso e quando legitima, permite essa exploração pelo particular, que, claro, sem dúvida, almeja o lucro ali, não é? Tem vistas ao lucro, intenção de lucro, o Estado, ele não tira os dois pés do mercado, né? Ele tira um pé, fala, bom, não é SUS, não sou eu que vou fazer aqui diretamente, mas esse particular que vai fazer precisa ser monitorado. Precisa ser minimamente monitorado por nós, Estado. E aí, o que o Estado faz? O que o Estado fez? O Estado criou... Ih, derrubei a tampa aqui. O Estado criou as agências reguladoras, né? Aliás, isso se repete em outros segmentos, né? Telecomunicações, era monopólio do Estado. Abriu para iniciativa privada. Criou a agência reguladora, a Anatel. Aqui, a Agência Nacional de Saúde Suplementar. Por quê? Porque aquilo que complementa ou suplementa a rede pública aqui de saúde, eu tenho os planos de saúde prestando esse serviço. Agora, pessoal, a gente vê muito nesse segmento aqui, né, nesse tema envolvendo planos de saúde, eu diria uma insatisfação generalizada. Dificilmente você tem no mercado de consumo algum setor em que todos reclamem. Porque às vezes você tem setor que o fornecedor reclama, mas o consumidor está satisfeito. Ou que o consumidor reclama, mas o fornecedor está satisfeito. Aqui, ninguém está satisfeito. Nem o fornecedor, as operadoras de plano de saúde, nem o consumidor, e vou dizer também nem o Estado, não é? Porque o Estado acaba, muitas das vezes, pelo não funcionamento ou mau funcionamento desse segmento, absorvendo uma certa demanda que estaria no próprio plano. Não é?
Eu me lembro lá 2016, 2017, com a questão da crise econômica, enfim, né, as pessoas perdendo emprego, tendo diminuição de renda, escassez financeira, muitos migraram, saíram dos planos de saúde, foram para o SUS, né, utilizar o SUS. Em outros casos, agora mais recente, já na questão da pandemia, as pessoas também tiveram muitos problemas, porque havia negativa de cobertura, não, é? Não previsão em rol, enfim. E isso acaba, em última análise, desaguando no Estado e acarretando uma sobrecarga nesse serviço público. Mas, enfim, então, eu por isso digo que até o Estado, o poder público aqui também não está satisfeito. Não tem o particular aqui, tem a operadora de plano de saúde que presta esse serviço, mas ninguém aqui pode se dizer minimamente satisfeito. E o que, que nós temos? Falamos da Constituição, mas aqui tem o direito do consumidor, o Código de Defesa do Consumidor? Tem. Só que aqui a gente tem, além do Código de Defesa do Consumidor, que continua como lei geral, válida para todas as relações de consumo, nós temos aqui uma lei específica, uma lei setorizada, que é, de certa forma, interessante e pode servir, né, como, aliás, já serve, para outros segmentos. A gente pegar lá a educação, se eu não me engano, a Lei Federal 9870, de 99, fala, né, acho que a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, ali, enfim, tem um decreto, depois que regulamenta, então eu tenho. Tá? Como eu tenho outras leis esparsas que vão se preocupando, vão cuidando de disciplinar alguns pontos aqui, algumas relações nesse mercado de consumo. Nenhum problema. Ok. Ah, então eu tenho o Código de Defesa do Consumidor como lei geral e aí tem uma lei setorizada. Qual é a lei aqui que nos interessa? Não é? A Lei 9656, de 3 de junho, se não me falha a memória, de 1998. Uma lei que já passou aí dos 20, né? 98, 2008, 2018, 2021, 23 anos. Né? Vai completar agora em 3 de junho, 23 anos de vigência. Depois dessa, né, lei setorizada, que, claro, não pode desdizer a lei geral, mas a lei específica ela não vai disciplinar, normatizar, vai, só que ela não vai de encontro aqui, né? Ela tem que ir ao encontro e não de encontro à lei geral, ao Código de Defesa do Consumidor. E não para por aí, acho que esse é o ponto antes da gente parar para um intervalinho rápido e seguir, né? Muita coisa que eu tenho para falar com vocês sobre planos de saúde, não para nessa dicotomia, nesse diálogo entre duas legislações. Ah, é o Código de Defesa do Consumidor, é a Lei 9656 de 98. É isso, mas para alguns tipos de consumidor, para alguns perfis de usuário de plano de saúde, eu tenho uma outra norma, um outro microsistema aqui, protetivo, não é? Que é o Estatuto do Idoso, não é? Que é a Lei 10.741, acho que de maio de 2003, mas enfim, o ano eu sei que é 2003, Lei Federal 10.741, de 2003. E essa lei, parece que não, mas ela tem lá um artigo, um dispositivo, acho que é o 23, se não me falha a memória, tem que confirmar lá depois, mas ela tem um dispositivo que estabelece uma série de limitações, põe diretrizes ali, ao plano de saúde, ao usuário, né, ao prestador aqui de serviço, protegendo o usuário do plano de saúde, né? Limitando, por exemplo, questão de faixa etária, percentual de reajuste nessas faixas etárias, enfim, para evitar um problema que é o que gera discussão e desgaste nessa relação, que é aquela ideia do consumidor achar que paga muito, o plano achar que recebe pouco, e por isso ninguém está satisfeito, né? É a mesma coisa quando tem lá o aluguel, tem um imóvel alugado, eu acho que o aluguel está baixo, está ruim. Quem me paga acha que está pagando muito. Né? Então, aqui no plano de saúde, acaba, né, tendo essa mesma sensação, só que com um adendo, eu colocaria,
com a participação do Estado, ainda que indiretamente, através de agência reguladora. Né? Lá no exemplo do aluguel, é uma relação privada, particular. Eu negocio, eu resolvo com o meu inquilino. Aqui, eu não tenho autonomia plena, né? Ao menos para parte aqui desses planos de saúde. Mas isso a gente já vai falar na sequência. Eu estou vendo aqui, são 8h25, eu preciso fazer um intervalinho. A produção aqui já me cobra. Ah, tem que dar intervalo, não esquece o intervalo. Então, dá uma pausa, vou tomar uma água, achar a tampa aqui da garrafinha que caiu, para na sequência a gente falar mais e melhor sobre planos de saúde. Você que está acompanhando, está com dúvida, manda para cá já, manda a sua pergunta para a gente responder. Sua dúvida, a dúvida de um, pode ser a dúvida de muitos. Eu vou para um intervalinho muito rápido, você não sai daí, me espera, a gente já volta. TV Tudo Praia Grande Litoral. Sabe por que muitas pessoas querem se associar à CDL Santos Praia? Plano Empresarial Unimed Santos. Assessoria Jurídica Gratuita. Plano Odontológico. Sala para cursos, palestras, reuniões e salão para eventos. Barraca de praia ao lado do Canal 3, em frente ao Clube 15. Cartão exclusivo com descontos de 10% a 60% em cinemas, academias, lojas, escolas, faculdades e restaurantes. Associe sua empresa à CDL Santos Praia, um órgão em defesa do lojista. Aqui você ganha muito mais. Sabe aquele dia que dá aquela vontade de comer um bolo, mas o bolo da vovó, aquele bolo caseiro e tudo mais? É fácil, é só vir aqui no Bolos Ocean, que aqui tem aquele bolo caseiro que você vai lembrar do tempo da vovó. Aqui no Bolos Ocean você encontra bolos caseiros, bolo integral, bolos com cobertura e cuca, encontra também bolos especiais, bolos de queijo, torta salgada e pudins. Bolos Ocean. Vai montar o seu negócio próprio e quer entender de tudo que é necessário? Tem a sua empresa e quer acompanhar os resultados que ela apresenta? Saiba que nós, da RM Auditoria Contábil, já oferecemos há mais de 30 anos esses serviços. O conceito de parceria com o cliente, nosso maior ativo, faz com que estejamos sempre prontos a atender suas demandas. Equipe técnica treinada e motivada para executar as tarefas que o seu negócio necessita, pois o nosso objetivo é que seus números sejam tratados com eficiência. RM Auditoria. Avenida na Costa 258, quarto andar em Santos. Telefone 3208-2444. RM, somando o nosso futuro ao seu. Os maiores desejos do mundo, as maiores alegrias do mundo, os maiores amores do mundo, os maiores abraços do mundo, os maiores sorrisos do mundo. É o que deseja a maior rede de clínicas odontológicas do mundo. Odonto Company. Ah, olá, estamos de volta. Vamos para a segunda e última parte aqui da nossa Hora do Consumidor, aquela hora mais segmentada, né? Uma hora aqui que não tem necessariamente 60 minutos, que a gente vai seguindo com muita informação, trazendo aqui pontos que são do dia a dia, dos assuntos, ou que a gente escolhe o que você pauta aqui, que você pede para a gente, né? Então, hoje o nosso tema, planos de saúde, fizemos uma breve abordagem aqui, um rápido introito, só para a gente seguir naquilo que mais interessa quando a gente fala de questões envolvendo planos de saúde, não é? Até porque eu colocaria que as dúvidas são muitas, né? Prefiro trabalhar com a hipótese da dúvida do que propriamente com uma má fé do prestador de serviço, aqui do fornecedor, ou até mesmo
né, do consumidor, enfim. Quando a gente fala aqui em plano de saúde, não vamos esquecer também, até porque tinha comercial aqui rodando, né, aliás, comercial muito legal, muito bem feito, esse da Odonto Company, mas não vamos esquecer aqui que a gente tem os planos odontológicos também, né? Então, quando fala em plano de saúde, não é só a questão relacionada à medicina em si, ou hospital, mas também os planos odontológicos que guardam relação com esse desdobramento aqui de quando a gente fala em saúde. E por falar em plano de saúde, já começar dizendo que nesses planos de saúde, nós temos ali uma série de adequações, de variações, planos que contemplam internação, planos que não contemplam internação. Ah, eu posso ter um plano só para questão de exames, de consultas? Posso. Como eu posso ter plano em coparticipação? Quanto mais eu uso, mais eu pago, tenho um valor fixo, tenho ali uma outra tabela, outros valores que eu vou pagando de acordo com a minha utilização. Ou planos que cobrem, além dos exames, das consultas, internação. E aí, nessa internação, eu posso colocar ali internação com obstetrícia, sem obstetrícia, enfim, tudo isso é possível. Os planos de saúde, né, embora exista portabilidade, né, você pode levar, ou você pode mudar o seu plano de saúde. Ah, estava no plano A, vou para o plano B, eu levo comigo aquele histórico que eu tenho, não preciso lá da carência, para parto, se eu não estou enganado e não mudou, eu tenho ali carência de 9 ou de 10 meses, né, justamente para evitar que entre alguém no plano de saúde, grávida já, no período gestacional, e com isso gere uma demanda, uma despesa, um gasto ao plano de saúde, sem que tenha havido antes aquele pagamento, aquela correlação anterior, né? A gente fala muito, o sinalagma do contrato, o contrato é sinalagmático, aqui, o contrato com mútuas obrigações, aqui eu preciso, obviamente, também tentar equacionar tudo isso. Agora, uma coisa que a gente sabe, os usuários do plano de saúde precisam saber, é que não há essa limitação para atendimento de urgência e emergência, né? Então, aliás, atendimento de urgência e emergência tem mesmo que ser prestado. Imagina só, eu brinquei aqui antes, né, não seria um cenário tão grave. Cheguei lá na UPA, no hospital, ninguém me perguntou para ver a minha declaração de imposto de renda, se eu pago isso, se eu pago aquilo, se eu estou com IPTU em dia, não importa. Aqui na questão de urgência e emergência, imagina só, não, olha, o senhor é do plano tal, quero ver a sua carteirinha, deixa eu ligar lá para autorizar urgência e emergência. Não tem isso, os demais procedimentos eles fazem, né? Me lembro, eu fiz uma cirurgia recente no pé, passei por esse procedimento que é praxe das operadoras, inclusive para verificar, eu diria, atestar ali uma lisura no procedimento. Né? Bom, ele está operando, ele quer operar, precisa, tem encaminhamento médico, passou por aqui, vi, enfim, algo normal, algo salutar. Agora, para urgência e emergência, não tem como fazer isso, né? Eu lembro de um professor meu, no mestrado, até ele falava o seguinte: imagina, você chega lá no hospital, sei lá, está passando mal, teve um problema qualquer, enfim, você não vai parar lá para fazer cadastro, você vai entrar e isso depois os acompanhantes, os familiares, é que vão se encarregar de fazer. Bom, eu quero frisar aqui para a gente trabalhar esse ponto e transmitir a mensagem aqui. Eu falei dos odontológicos nos planos de saúde, a gente tem basicamente dois tipos, né, de planos, os individuais e os coletivos, né? Tem o individual, empresarial ali, e no empresarial, os planos coletivos aqui, individual e os planos coletivos. Os planos individuais, infelizmente, eles respondem por uma fatia diminuta do mercado de planos de saúde, ou seja, o carro-chefe deixou de ser há muito tempo os planos individuais, ou, lembrei aqui o nome que me faltou antes, os planos familiares. Né? A gente tem ali os planos familiares com até 30 vidas também, enfim, seguindo um maior direcionamento, um maior dirigismo por parte da ANS.
não é tudo que o plano quer que ele consegue lá no individual ou no familiar. A ANS cumpre de forma mais incisiva, eu diria, esse seu papel de regulador. No outro extremo, na outra possibilidade dos planos coletivos, né, dos planos empresariais aqui, né, que são os contratos ali de adesão, os coletivos por adesão, você tem, em regra, uma livre negociação, até porque essa relação, primeiro, ela é feita muitas das vezes com as empresas, né? Então, eu sou professor de uma universidade, eles lá me oferecem o plano de saúde, né? Eu tenho um plano de saúde. Agora, quem entabula toda essa negociação é o, no meu exemplo aqui, o empregador com a operadora de plano de saúde por ele escolhida. Embora quem use seja o seu colaborador, o seu funcionário, essa relação primeiro é feita entre as partes. E aí, por isso, nós temos aqui como princípio, como regra, a livre negociação entre as partes. Eu diria briga de gigante, briga de leão, porque de um lado você tem um plano de saúde operadora, do outro você tem a empresa, não é? Sei lá, com 200, 300, 500 vidas, imagina se isso não interessa para a operadora, né? Uma coisa é, ah, eu estou trabalhando ali, tratando aquela questão que é do Quaresma, ou lá, do escritório dele tem 5 vidas, 10 vidas, 15 vidas, enfim. Alguma coisa que não impacta, né, e não representa tanto quanto uma empresa que na carteira tem, sei lá, 2 mil vidas, 3 mil vidas, você colocar dependente agregado, às vezes passa de 5 mil vidas. Os caras vão olhar e falar, opa, peraí, ah, mas é livre negociação. Tudo bem, mas será que essa livre negociação não vai estourar a corda? Não vai fazer com que as partes não consigam chegar a um denominador comum? Tudo isso tem que ser pensado, tem que ser analisado. Bom, um ponto para a gente encaminhar aqui nessa nossa conversa, nesse nosso bate-papo, um ponto que traz muita dúvida, muita discussão, gera muita polêmica, é a questão dos aumentos, reajuste de plano de saúde. Né? Ainda outro dia eu dei uma entrevista, era falando justamente sobre isso, dizendo o seguinte, olha, me perguntaram, ah, mas como é que fica a questão do reajuste, está suspenso, ia ser fracionado, diluído? Eu devolvi com uma outra pergunta, falei, é verdade, né? O reajuste foi suspenso, agora que eles querem aplicar, mas qual foi o motivo da suspensão? Falei para a repórter. Ela falou, ah, eu acho que foi a pandemia. Não foi exatamente, foi a pandemia. Se a pandemia serviu de fundamento para postergar, prorrogar o reajuste, se nós continuamos em pandemia, né, no cenário pandêmico, por que eu tenho agora o reajuste? Seria até uma questão de interpretação lógica ali. Então, se eu tenho a suspensão por conta da pandemia e se eu continuo com a pandemia, qual é a consequência? Manter a suspensão. Mas nós sabemos, a ANS liberou ali, não é, 8,34%, se eu não me engano, de reajuste para os planos de saúde individuais, familiares e para os outros, para os coletivos, para os empresariais. Bom, para estes, o reajuste é a tal livre negociação. E aí, muitas das vezes, essa livre negociação prejudica quem está na ponta, prejudica o usuário do plano de saúde. Para evitar, ou pelo menos minimizar esses transtornos, eu diria esses prejuízos, né, já deixou de ser transtorno faz tempo, a ANS estabelece ali um limitador, vamos dizer, com relação a estes percentuais de aumento. Né? Porque, primeiro, a ANS fala o seguinte, olha, a gente tem os reajustes anuais nas datas de aniversário, né? Agora 8,34%, se eu não estou enganado, mas além destes reajustes anuais, na questão dos planos de saúde, se desenvolveu um raciocínio que é o de permitir o reajuste por faixa etária. A gente já fala mais isso, mas só para dividir aqui esse raciocínio com vocês, a coisa precisa ter, em qualquer momento, no início ou no fim, um balizador, um limitador. Porque o que muitas das vezes acontece, isso é horrível quando acontece, eu digo horrível porque é passar o atestado ali de que
o modelo de negócio, o negócio em si, naufragou, né? Foi por água abaixo. E qual é o cenário aqui que eu quero desenhar com vocês? De usuários, né? De pessoas que têm plano de saúde, que contribuem ao longo de anos, e de bons anos ali, e nunca utilizou o plano de saúde. Então, aquele usuário, né? Aquele consumidor, quando foi ao mercado de consumo, né? Portanto, contratado lá por uma empresa, bom, isso e aquilo, tinha o plano de saúde, e ele agora, que já está na sua... né? Já fez a ascendência, ficou no platô, aí está em descendência, não decadência, mas em descendência, ele vem e fala, bom, agora eu vou usar o plano, preciso usar o plano. Né? E aí o que acontece? O valor da mensalidade dele está proibitivo. Né? O valor da mensalidade não permite, ou pouco permite a ele arcar com essa despesa. Por isso que a lei fala o seguinte, olha, tudo bem, vocês querem estabelecer reajuste por faixa etária, pode, mas a gente precisa desconstruir essa ideia de que eu paguei pouco e nunca usei lá atrás, quando eu era jovem, e agora eu pago muito e, quando eu preciso usar, não consigo utilizar. Essa lógica é perversa, não dá para sustentar, não dá para ser assim. Agora, a lei, ela fala, bom, já que tem livre negociação aqui, etc e tal, a gente precisa estabelecer alguns limites. O que a lei fala? Olha, primeira coisa, vamos estabelecer 10 possibilidades de reajuste, 10 faixas etárias. Então, eu tenho lá, primeiro reajuste a partir dos 14, aí vai dos 14 aos 25, depois dos 26 ao 34, depois dos 35 ao 43, enfim. Eu posso estabelecer 10, até 10 faixas etárias de reajuste, beleza. Tem um limitador que é o Estatuto do Idoso, né? Aquela lei lá, 10.741 de 2003, que fala isso. Não posso ter reajuste já para a faixa, né, etária dos idosos. 60 ou mais, não. Ah, então quando é o reajuste? 59. Quando completa 59, eu aplico o último reajuste. Aquele consumidor durou 2 anos, ou durou 20 anos, ele só terá o reajuste relacionado à inflação, manutenção do poder de compra da moeda, ok. Agora, aumento real, isso ele não pode, se tiver, tá errado. Né? Então, esse aumento real, claro que não estaria nos planos aqui, não é? Nos planos aqui de ninguém. E se eu tenho um limite de reajuste por faixa etária, a lei fala, né? Posso criar até 10 faixas etárias, beleza. Eu não posso, nestas faixas etárias, ter um reajuste que seja maior, né? Ou que seja 6 vezes maior do que o reajuste anterior. Atenção. Então, mas não pode ter reajuste? Pode. Só que eu estabeleço a quantidade de faixas etárias e o percentual de reajuste. Bom, se o reajuste foi de 10%, em alguma faixa etária, eu não posso, para outra faixa etária, estabelecer um reajuste superior a 60%. Pô, 6 vezes, acho que é difícil, não é? Acho que é difícil não se chegar ao denominador comum, ali, porque acaba prejudicando e atrapalhando, sem dúvida, o consumidor. Mas esse é um ponto que muitas pessoas não sabem, né? Então, eu tenho um limitador? Tenho 10 faixas etárias. E dentre essas faixas etárias, nestas faixas etárias, a primeira, sei lá, do 0 aos 9, ou do 0 aos 4, do 0 aos 14, enfim, a primeira não pode ter 6 vezes mais reajuste do que a última. Então, essa discrepância aqui, essa limitação do mínimo com o máximo é o que baliza esse percentual de reajuste. Não sei se ficou claro aqui, mas essa justamente é a ideia. E fora isso, uma outra dica que a gente sempre passa para um monte de serviço, fica aqui também, é a busca por informação da operadora. Hoje eu recebi, não era plano de saúde, mas era um anúncio, acho que no Instagram. Aliás, você que acompanha aqui o programa, quer me seguir lá nas redes, vai lá, @RafaelQuaresma, canal do Quaresma,
Quaresma Espinosa Advogados, tem rede social aí para você escolher para achar, para me achar lá, né? Mas eu recebi uma, eu não vou lembrar o nome agora aqui, mas era uma patrocinada até, que falava o seguinte: olha, ida e volta, Guarulhos, JFK lá, o aeroporto em Nova York, ida e volta, não falava quando, até quando valia também, mas enfim, ida e volta, Guarulhos, Nova York, né, JFK, ida e volta, por classe executiva, R$ 2.999. Eu achei barato, né, para o que é e como se estão oferecendo isso. Mas o ponto aqui é o seguinte: eu tenho alguma referência dessa empresa, no meu exemplo, que vem de São Paulo, Nova York, classe executiva por R$ 2.900? Ou é golpe? Ou é algum site ali não confiável? Tá? Agora, aqui em relação aos planos de saúde, é necessário que se faça o mesmo. O consumidor precisa ser ativo, precisa buscar informações na internet, buscar a reputação desse prestador de serviço, dessa operadora de plano de saúde. O que, que falam dele? Como é que é a reputação nas redes? Como ele está no consumidor.gov? Olha lá, fala: opa, esse camarada aqui, ele está, tá com muita reclamação. Às vezes nem está com muita, está com pouca, mas não resolve nenhuma. Eu já falei aqui para vocês, falei até na minha aula da pós, lá na sexta que eu gravei, falei, lá era procedimento administrativo, de PROCON com eles, eu falei para eles, lá para os meus alunos, falei: olha, às vezes o problema não é ter problema, é não resolver o problema. Né? Então, nesse caso, que uma maior transparência, mais informações por parte do consumidor ajuda. Então, fala: opa, é essa empresa aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem muita reclamação no site do Tribunal de Justiça, deixa eu ver se tem reclamação nas redes sociais, deixa eu ver qual é a reputação dela na internet. Às vezes eu vou buscar essa informação e vejo que a coisa não ia, era questão de tempo para que eu tivesse novamente algum problema ali, alguma coisa. Então, tem que ficar ligado, tem que ficar atento nisso tudo, né? Eu não sei se tem pergunta aqui, se alguém tem dúvida, mas eu acho que os pontos principais aqui para nós falarmos, para nós tratarmos, seriam justamente esses, né? Então, eu quero já agradecer demais a sua atenção. Segunda-feira, emenda de feriado, ou finalzinho de feriado para muitos, né? Eu vejo que tem audiência quando depois a pessoa vem falar: ah, eu vi lá na Hora do Consumidor, ouvi lá você falando. Então, os programas ficam aqui gravados, a gente falou, então, às vezes a pessoa vem e traz essa dúvida depois, e a gente respondeu aqui perguntas, exatamente, aqui nos, que foram exibidos anteriormente, já respondemos perguntas que foram feitas depois que o consumidor assistiu o programa. Então, você assiste, manda a pergunta que a gente responde sobre o plano de saúde no próximo, cujo tema ainda iremos definir, certo? São quase 10 para as 9 aqui, eu também quero ser fiel ao tempo, quero agradecer demais a participação de vocês, a presença de todos aqui. É uma alegria começar a segunda-feira na Hora do Consumidor, né? Quer dizer, segunda-feira já começou cedo, mas em relação ao nosso dia, Hora do Consumidor, nesta segunda-feira, 25 de janeiro, certo? Eu vou então parando por aqui, agradeço o Tatá, a produção, todo o pessoal que está do lado de lá para viabilizar essa realização, né, essa possibilidade de levar informação de qualidade a você. E já sabe, você tem encontro comigo na próxima semana, acho que começam as aulas, começando as aulas a gente vai colocar o programa na grade direitinho, mas por enquanto, 1º de fevereiro, se eu não estou enganado, terça-feira que vem, vamos nos encontrar aqui de novo. E manda para a gente a sua sugestão de tema, a sua sugestão de pauta, o que você queria ouvir aqui, né, na Hora do Consumidor. Passa isso para a gente. Obrigado, pessoal. Bom início de semana e até a próxima. Valeu. Tchau, tchau.